irmãs, saudemos Nossa Senhora, Rainha do Céu, alegrai-vos. Aleluia. Por quem merecestes trazer no vosso seio Puríssimo. Aleluia. Ressuscitou como disse. Aleluia. Rogai por nós a Deus. Exaltai e alegrai-vos, ó Virgem Maria. Porque o Senhor ressuscitou verdadeiramente. Amém. Aleluia quer dizer alegria. Ó Deus, vós nos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição do vosso Filho, nosso Senhor, concedei-nos, vos suplicamos, que por sua mãe, a Virgem Maria, nossa mãe, alcancemos a alegria da vida eterna por Cristo nosso Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Cantemos, iniciando a celebração. Intenções desta celebração, a primeira, aquela que você traz no seu coração, por isso está aqui, nessas romarias, enfim, todos nós. Rezamos também pelos flagelados do Rio Grande do Sul e rezemos nas seguintes intenções: aniversário de casamento de João Amâncio e Tereza, aniversário natalício Antônio Vieira, Caio Nunes, Lidielson Guimarães, Viviane Arroio. Intenção nominal pela falecida Benedita Aparecida de Souza, falecida Claudineia e Eustáquio Pimentel, e a grande alegria das romarias de Japonvar, Varzelândia, Piracema, Camacho, Bom Jesus do Amparo, Barbacena, Quatinguá, Faxinal, Guabiruba, Louveira. Para todos e todas, uma salva de palmas. Então, desde hoje, vamos rezar por nossas mães. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Quanto mais a gente pede perdão, mais efeito tem a comunhão. Cantemos purificando o coração. Senhor,
tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados, nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Escutai, Senhor, nossas preces, para que a promessa feita com a glorificação do vosso Filho Jesus chegue à plenitude em toda parte, pela pregação do Evangelho, e de vossos filhos adotivos obtenham o que anunciou a testemunha da verdade. Nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Estando Paulo em Corinto, uma noite, o Senhor disse-lhe em visão: não tenhas medo, continua a falar e não te cales, porque eu estou contigo. Ninguém te porá a mão para fazer mal. Nesta cidade há um povo numeroso que me pertence. Assim, Paulo ficou um ano e meio entre eles, ensinando-lhes a palavra de Deus. Na época em que Galeão era procônsul na Acaia, os judeus insurgiram-se em massa contra Paulo e levaram-no diante do tribunal, dizendo: este homem induz o povo a adorar a Deus de modo contrário à lei. Paulo ia tomar a palavra quando Galeão falou aos judeus, dizendo: judeus, se fosse por causa de um delito ou de uma ação criminosa, seria justo que eu atendesse à vossa queixa. Mas, como é questão de palavras, de nomes e da vossa lei, tratai disso vós mesmos. Eu não quero ser juiz nessas coisas. E Galeão mandou-o sair do tribunal. Então todos agarraram Sóstenes, o chefe da sinagoga, e espancaram-no diante do tribunal. E Galeão nem se incomodou com isso. Paulo permaneceu ainda vários dias em Corinto. Despedindo-se dos irmãos, embarcou para a Síria em companhia de Priscila e Áquila. Em Cencreia, Paulo rapou a cabeça, pois tinha feito uma promessa. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor é o grande Rei de toda a terra. O Senhor é o grande Rei de toda a terra. Povos todo do universo, batei palmas, gritai a Deus aclamações de alegria. Porque sublime é o Senhor, o Deus Altíssimo, o soberano que domina toda a terra. O Senhor é o grande Rei de toda a terra. Os povos sujeitou ao nosso jugo e colocou muitas nações aos nossos pés. Foi Ele que o escolheu a nossa herança, a glória de Jacó, seu bem-amado. O Senhor é o grande Rei de toda a terra. Por entre aclamações Deus se elevou, o Senhor subiu ao toque da trombeta. Salmodiai ao nosso Deus ao som da harpa, salmodiai ao som da harpa ao nosso Rei. O Senhor é o grande Rei de toda a terra. Aleluia, aleluia, aleluia.
sofresse e ressuscitasse dos mortos, para entrar em sua glória. Aleluia. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Tão importante que vamos repetir: o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: em verdade, Deus não mente, em verdade vos digo, vós chorareis, vos lamentareis, mas o mundo se alegrará. Vós ficareis tristes, mas a vossa tristeza se transformará em alegria. Digam depois de mim: vossa tristeza. Vossa tristeza se transformará em alegria. Se transformará em alegria. A mulher, quando deve dar à luz, fica angustiada, porque chegou sua hora. Mas depois que a criança nasceu, ela já não se lembra mais dos sofrimentos, por causa da alegria de um ser humano que vem a esse mundo. Também vós agora sentis tristeza, mas eu hei de ver-vos novamente e o vosso coração se alegrará. Ninguém vos poderá tirar a vossa alegria. Ninguém vos poderá tirar a vossa alegria. E naquele tempo e naquele dia, não me perguntareis mais nada. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Salva de palmas a palavra. Saúde da comunidade de São Francisco de Assis, em Rio da Prata, em Itupeva. Sejam muito abençoados. E a todos vocês, queridos irmãos e irmãs, também os que nos acompanham pelos meios de comunicação social. Na primeira leitura, São Paulo estava passando por grandes dificuldades e queriam matá-lo, na leitura que nós ouvimos. Ele recorreu à autoridade e a autoridade então disse: bom, em coisa de religião eu não me meto, mas Paulo vai sempre sofrer, e flagelado, torturado, e enfim perseguido, várias vezes na prisão. Mas olha o que Jesus disse para ele: Paulo, não tenhas medo. Vamos lá? Paulo, não tenhas medo. Agora você vai dizer o seu nome bem alto e não tenhas medo. Vamos lá. Orlando, não tenhas medo. Mais uma vez. Olha que coisa bonita. Não tenhais medo. Olha que coragem que Jesus dá para os sofredores. Por isso quero dizer ao querido povo do Rio Grande do Sul que toda depois da tempestade vem a bonança, vem o melhor. E vamos agradecer a Deus o coração tão bom de tantas pessoas, e vocês todos aqui, certamente, com nossa oração, com nossa ajuda, fazemos esse grande mutirão de caridade, de amabilidade e de assistência a tanto sofrimento. É só a gente se colocar no lugar deles e delas, a gente vai sentir o quanto precisam de nossa ajuda. E então, Jesus quer encorajar também a nós e ao povo do Rio Grande do Sul. E olha o que diz a Bíblia. Jesus diz assim: coragem, eu venci o mundo. Nós vamos vencer também, portanto, coragem. Coragem, a minha mão te protege. Deus nos protegeu na viagem, protege sempre. Coragem, a mão de Deus nos protege. Coragem, mãos à obra, vamos trabalhar, vamos resistir, vamos lutar, vamos recomeçar. Coragem,
Também diz: coragem, porque a minha misericórdia é inesgotável. Não tenha medo. Coragem, minha misericórdia é inesgotável. Coragem, porque eu estarei sempre contigo. Olhe que conselhos bonitos da primeira leitura de hoje. Coragem, porque meu Pai te ama. Coloque a mão no coração e digam depois de mim: o Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, me ama de todo o coração, me quer bem e sempre pensa em mim. Portanto, irmãos e irmãs, coragem, coragem, coragem. O amor de Deus é tudo na nossa vida. E ainda, diz a Escritura, coragem, porque a fé é um escudo, a fé é uma proteção, a fé é um rochedo. Então, não deixa o medo tomar conta. A fé é que vai vencer. A vitória que vence o mundo é a fé. Coragem, porque depois da tribulação vem a consolação. Portanto, coragem para sempre recomeçar. Coragem na perseverança e na firmeza dos nossos objetivos, do sacramento do matrimônio, do nosso trabalho, das nossas esperanças. Digam depois de mim: coragem, coragem, coragem. Vamos lá. Bate no ombro da vizinha e diz: coragem, minha irmã, coragem, meu irmão. Isto mesmo. Olhe como a palavra de Deus é forte, não? E vocês estão abençoando agora, encorajando as pessoas, viu? A gente sempre tem que encorajar as pessoas. É um grande gesto de caridade. Agora chegamos no Evangelho. Também Jesus, perseguido, pensando na execução dele na cruz, enfim, todos nós conhecemos o sofrimento de Jesus. Mas sabe o que ele disse? A cruz não vai vencer. Quem vai vencer é a alegria. Na primeira leitura, a coragem. Na segunda leitura, a alegria. E ele dá aí um conselho de um símbolo. Quando a mulher grávida está para dar à luz, ela tem muito sofrimento. E vocês, mães, sabem muito disso. Mas, nascida a criança, vem uma maior alegria. Olha que coisa bonita. Então, não é o sofrimento do parto e o nosso sofrimento que vai vencer. É a alegria que vem depois da cruz, da ressurreição, e por isso sempre vamos ter grande esperança na alegria que vem depois da provação. E agora, como é que a gente pode ser alegre diante de tanto problema? Deus diz assim: eu te amo, eu te quero bem. Isso é a nossa alegria. A alegria de sermos amados, amadas, a alegria de sermos escolhidos e protegidos. Como diz a Bíblia, vós sereis amamentados, carregados ao colo, afagados, e, portanto, com as delícias do amor de Deus. Alegria. Aliás, sempre quando nós amamos alguém e fazemos o bem, o que a gente sente no coração? Alegria. Vocês fizeram um sacrifício para vir aqui, mas quem vai vencer? A alegria. E já estão vendo aqui quanta alegria nesta celebração. E que para os doentes também que estão nos ouvindo, isso possa nos ajudar. A gente tem alegria, por quê? Porque somos perdoados, 70 vezes 7, mas também quando nós perdoamos alguém, nós saltamos de alegria. O coração se enche de alegria. Somos perdoados, perdoamos e a alegria dominará na nossa vida. Também, de onde vem a alegria?
A alegria vem sempre do bem que fazemos. Pense um pouquinho em tanto bem que você já fez e quanta alegria você levou para as pessoas e você sentiu no seu coração. E quando nós cumprimos o nosso dever, o nosso trabalho, as nossas responsabilidades, a gente vai dormir com alegria. Cumpri o meu dever, consegui vencer as dificuldades, me doei no meu cotidiano, no meu dever, no meu trabalho, na minha vida, grandíssima alegria. Quando a gente recebe alguém com hospitalidade, o coração aberto, a alegria se manifesta no sorriso. Vamos sorrir um pouquinho, viu? Porque Jesus ressuscitou. A gente pode manifestar alegria com o olhar, alegria com o sorriso, alegria com os braços que abraçam as pessoas. E sim, porque Jesus ressuscitou. Então, o grande remédio e a grande necessidade da alegria. A tristeza traz doença. Deus não gosta de tristeza, porque Ele sabe que a alegria é remédio. E que a alegria faz a gente se comunicar bem. Você entra no lugar de gente sisuda, é uma coisa. Mas se uma pessoa lá tem um sorriso, pronto, o ambiente muda. Então vamos cuidar também, em nossas casas, a gente manifestar alegrias para criar um ambiente positivo, então, em nossas casas. E quando nós trabalhamos na igreja, olha, as catequistas me dizem, minha maior alegria é dar catequese. Os missionários, grande alegria em trabalhar nas pastorais, vibram por causa dessa missão e dessa participação na vida da igreja. E claro, quando nós praticamos a caridade, quando nós nos amamos uns aos outros de Jesus, ninguém vai tirar essa alegria. Porque quando a gente ama os outros, o nosso céu está garantido. Então não esqueça que o céu é a nossa alegria. Geralmente a gente esquece do céu, viu? Não. Santos dizem, lembre-se do céu. O final não vai ser de derrota. O final vai ser a alegria do céu, a alegria da salvação, a alegria de ver Deus face a face. Agora, alegria não é farra, alegria não é estar aí na algazarra. Eu já encontrei, hoje mesmo eu estava aí no hospital, pessoas doentes e alegres, não revoltadas, dando sentido da vida. Se há alegria na dor, alegria no sofrimento. E a gente aprende tanto com isso, que Deus nos dê a graça do bom humor para a gente não ir para o doutor. E que Deus nos dê sempre a graça da alegria, é que dar o sentido de tudo o que fazemos. Amém. Amém. E agora, irmãos e irmãs de pé, vamos responder às orações. Senhor, dai-nos coragem e alegria. Senhor, confirmai vossa igreja em sua missão. Iluminai-a com a luz de vosso Espírito Santo. Senhor, dai-nos coragem e alegria. Guardai em vosso coração divino os ministros de vossa igreja e que eles sejam pacientes e misericordiosos. Senhor, dai-nos coragem e alegria. Favorecei com vossa misericórdia todos os cristãos e pessoas de boa vontade que defendem a vida e promovem a justiça entre nós. Senhor, dai-nos coragem e alegria. Fazei-nos viver sempre unidos na fraternidade e no compromisso da caridade. Senhor, dai-nos coragem e alegria. Vocês vão dizer três vezes coragem, coragem, coragem. Agora deixa eu falar. Povo do Rio Grande do Sul, doentes dos hospitais, pessoas desanimadas e todos os peregrinos.
E a você que é mãe, vamos festejar o seu dia para nossas mães. Vamos nos dirigir à Mãe Aparecida, erga sua mão para ela abençoar o Rio Grande do Sul. Lá é Nossa Senhora dos Navegantes. Ave Maria. Nossa Senhora Aparecida, e agora padroeira de Porto Alegre, Nossa Senhora dos Navegantes, Nossa Senhora dos Navegantes, Nossa Senhora dos Navegantes. Pai querido, tudo isto vos pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo, e agradecemos, Pai, porque nosso coração sente alegria por tanta generosidade, por tanta bondade do povo brasileiro com o povo que sofre. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Aleluia, aleluia, bendito seja o nosso Deus. Aleluia, aleluia, bendito seja o nosso Deus. Dai graças a Deus, pois Ele é bom, eterno por nós é seu amor. Cristo é o dom do Pai, que se entregou por nós. Aleluia, aleluia, bendito seja o nosso Deus. Aleluia, aleluia, bendito seja o nosso Deus. Coragem e força Ele nos dá, fazendo-se nosso Salvador. Cristo é o dom do Pai, que se entregou por nós. Aleluia, aleluia, bendito seja o nosso Deus. Aleluia, aleluia, bendito seja nosso Deus. Orai, irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Senhor, aceitai nossas oferendas, concedei que, sob o auxílio da vossa proteção, não percamos os dons que nos destes, mas alcancemos coragem, alegria e os bens eternos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Meus irmãos, na verdade é justo, é necessário, é nosso dever e nossa salvação proclamar a glória de Deus o Pai em todo o tempo, e maior júbilo, alegria e coragem, louvar-vos porque Jesus ressuscitou. Por Ele, os filhos da luz que somos nós, nascemos para a vida eterna, falei do céu, e para vossos fiéis abrem-se as portas do reino dos céus. Nossa morte foi redimida pela sua, na sua ressurreição ressurgiu vida para todos.
Por isso, unindo-nos aos anjos e santos, proclamamos vossa glória cantando a uma só voz. Santo, santo, santo é o Senhor. Santo, santo, santo é o Senhor, nosso Deus, Senhor Deus do universo. O céu e a terra proclamam vossa glória, hosana nas alturas. Santo, santo, santo é o Senhor. Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, o partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, tomando o cálice em suas mãos, Jesus deu graças novamente e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova eterna aliança, que será derramado por vós, por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, vos oferecemos, Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes, suplicantes, suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo numa só família, num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, Pai, da vossa Igreja presente no mundo inteiro, lá onde existe guerra ou enchente, dengue ou covid, que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, os bispos, sacerdotes, diáconos, religiosos, leigos e leigas, todos ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa imensa misericórdia, de nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Minutinho de silêncio, rezemos por todas essas vítimas.
Acolhei-os, ó Pai, junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes contemplar a vossa face. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, todos os santos que neste mundo viveram vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 Se eu e todos nós aqui vivermos o Pai Nosso, vamos ter muita coragem e maior alegria. Pai nosso, olhe como o mal deve ser derrotado. Livrai-nos de todos os males, Pai. Dai-nos hoje vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos livres, livres, livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda de nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. No seu silêncio, envie uma paz para pessoas que você vai se lembrando. Senhor Jesus Cristo, dissestes a vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja, dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Jesus, como precisamos da paz e da unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro imolado mostrou muita coragem e nos deu grande alegria da salvação. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes nós, convidado de Jesus, felicíssimo está Jesus, porque você está aqui. O Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo, o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Estou convosco, aleluia. Ressuscitei, aleluia. E ainda estou convosco, aleluia. Senhor, vós me sondais e conheceis. Sabeis quando me sento ou me levanto. Ressuscitei, aleluia, e ainda estou convosco, aleluia.
ressuscitei, aleluia, e ainda estou convosco, aleluia. Esta verdade é por demais maravilhosa, é tão sublime que não posso compreendê-la. Ressuscitei, aleluia, e ainda estou convosco, aleluia. Ressuscitei, aleluia, e ainda estou convosco, aleluia. Eu vos louvo e vos dou graças, ó Senhor, que prodígio e maravilhas vossas obras. Ressuscitei, aleluia, e ainda estou convosco, aleluia. Ressuscitei, aleluia, e ainda estou convosco, aleluia. Irmãos e irmãs, Jesus nos dá tanta coragem, tanta alegria. Te amarei, Senhor. Te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. Te amarei. Te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. Quem puder colocar a mão no coração, responda: obrigado, Senhor, pela Eucaristia que recebemos. Obrigado, Senhor. Pelo dom da vida. Obrigado, Senhor. Pela palavra de Deus. Obrigado, Senhor. Pela graça da coragem. Obrigado, Senhor. Pela graça de tantas alegrias. Obrigado, Senhor. Pelo dom da fé. Obrigado, Senhor. Pelo amor fraterno. Obrigado, Senhor. Todos e todos que ajudam os flagelados. Obrigado, Senhor. Por Nossa Senhora ser nossa mãe. Obrigado, Senhor. Porque somos muito amados e amadas pelo nosso Deus. Obrigado, Senhor. Se você quiser manter a mão no seu coração, fechar os seus olhos, se puder, vai lhe ajudar. Eis a nossa caridade, irmãos e irmãs, rezarmos pela saúde dos enfermos. Ó Jesus querido, nas tuas chagas, no teu sangue, nós somos curados. Jesus querido, a fé nos cura. Jesus querido, a missa é remédio. Jesus querido, a oração também é terapêutica. Jesus querido, a tua palavra tem um poder curativo e nós nos sentimos melhor, melhor, melhor. Bem melhor. Senhor, tu conheces muito a fé do povo e como valorizam também este momento da oração pela cura de todos. Isso é fé, Senhor. Te louvo e agradeço por essa fé. Te louvo e agradeço por essa caridade de rezarmos pela saúde dos enfermos. Jesus querido, que todos os doentes olhem para ti e a dor vai diminuir. E digo a todos vocês doentes, oferecei vossa dor para a conversão dos pecadores, para a santificação dos sacerdotes. Vocês são grandes missionários. Quero te louvar, Senhor, por todos os cadeirantes, as pessoas que deles cuidam, os que foram operados de câncer, os que estão fazendo hemodiálise, pelos que estão sofrendo por doenças tão difíceis e até raras. Dai-nos luz, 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 muita luz, mais luz.
toda a luz, Jesus querido. E como não te agradecer pelos médicos, pelos remédios, pela Mãe Terra, que nos dá tantos remédios, te louvar pelos enfermeiros, todos que trabalham nos hospitais, ajudando as pessoas a se recuperarem. Por isso, Senhor, dá-lhe sempre muita alegria. Alegria, alegria, alegria de ajudar o irmão. Senhor Jesus, hoje tu destes coragem para Paulo. Dai-nos para nós a coragem da fé, Jesus, para a gente também ter a graça da recuperação, da saúde, de voltarmos aos nossos trabalhos. Por isso, luz, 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 mais luz, toda luz, iluminai-nos, Senhor, e que a tua luz seja focalizada no lado doentio do nosso ser, da nossa pessoa. Que essa tua luz, Jesus, transforme o sofrimento em cura, o sofrimento em alegria, o sofrimento em vida nova. Amém. Amém. Batendo a palminha, eu louvarei, eu louvarei. Eu louvarei, eu louvarei. Oremos. Nós vos pedimos, Senhor, guardai-nos em vosso constante amor os que salvastes e agora curastes, para que, redimidos pela vossa paixão, se alegrem com sua ressurreição, por Cristo nosso Senhor. Amém. Presença de cada um de vocês aqui, irmão e irmã, é uma verdadeira cura, porque é a comunhão dos santos que chega até os confins da terra. Nós todos, com nossa fé, ajudamos a curar. E agora um momento também que vocês e eu gostamos muito, a consagração à Nossa Senhora. Erga sua mão para ela abençoar o Rio Grande do Sul e a todos nós. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios da vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração para que, depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo da vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Vou dar duas bênçãos. A primeira agora para todos os objetos, água, crucifixos, terços, tudo o que vocês querem abençoar, eu vou agora então abençoar. Pai amado, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, pelo poder do Espírito Santo, por vosso grande amor, abençoai todos esses objetos, medalhas, e imagem de santos, tudo o que o teu povo traz como um sacramental. Tudo isso seja sinal da tua presença, do teu amor e do teu poder, nos livrando do mal, nos encorajando e nos dando grandes alegrias. E assim o Senhor abençoe todos esses objetos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora a bênção final, né? Agora vamos cantar para o povo do Rio Grande do Sul. Santa Mãe Maria, nesta travessia, cubra-nos teu manto cordialil. Guarda nossa vida, Mãe Aparecida, Santa Padroeira do Brasil. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Abençoado, porque o Senhor vai derramar o seu amor. O povo gaúcho será abençoado, porque o Senhor vai derramar o seu amor. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre eles teu amor. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre eles teu amor. Nossa Senhora dos Navegantes, rogai por nós. Senhora dos Navegantes, rogai por nós. Senhora dos Navegantes, rogai por nós. Digam comigo, viemos aqui para rezar. Viemos aqui para rezar. Sairemos daqui para evangelizar. Sairemos daqui para evangelizar. Voltai curados, alegres, fraternos, bondosos para vossas casas e as vossas paróquias e dioceses. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Viva a Igreja Católica! Viva! Vamos em paz, o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.